Morre aos 37 anos o ator Léo Rosa após luta contra o câncer. Você está no Aero Motocar, o seu canal de variedades. Morreu nesta terça-feira, dia 9 de março, aos 37 anos de idade, o ator Léo Rosa, no Rio de Janeiro. Conhecido por ter estrelado Vidas Opostas, um dos maiores sucessos da dramaturgia da Record em 2006, o ator fez par romântico com Maitê Piragibe e virou uma das principais estrelas da emissora. No mesmo canal, atuou ainda em Amor e Intrigas, Promessas de Amor, Rei Davi, Balacobaco, Milagres de Jesus e Escrava Mãe, que vem sendo reprisada todas as tardes. Recentemente, Léo gravou uma participação em Amor de Mãe, na Globo, como um repórter. Nas redes sociais, amigos como os atores Juliana Luhmann e Renato Góes, o diretor Ivan Zettel e os fotógrafos Yuri Sardenberg e Ariela Bueno lamentaram a partida do amigo. Desde 2018, o ator vinha lutando contra o câncer. A doença, que começou nos testículos, acabou se espalhando por outras áreas. Depois de enfrentar sessões de quimioterapia, passou também a investir em tratamentos alternativos e afirmou que estava em processo de cura. Passou a investir em um estilo de vida saudável e a viver isolado da metrópole, em contato com a natureza e amigos. É com pesar que comunicamos o falecimento do ator Léo Rosa.